Nuno Gonçalo Pereira Correia. Nasceu em Elvas em 1969. Foi aluno do curso de Direito na Faculdade de Direito de Lisboa e cursou o curso livre de Genealogia Heráldica da Universidade Moderna de Lisboa. É investigador, genealogista, publicista e editor. Entre setembro de 2006 e novembro de 2007, foi diretor da coleção Fontes da História na editora Tribuna da História. Entre dezembro de 2013 e abril de 2005, foi diretor da Dislivre História, única editora em Portugal vocacionada exclusivamente para a edição de escudos no âmbito da genealogia, armaria e heráldica. É autor de inúmeras publicações e artigos e, eu diria, de grandes livros, livros que marcam, de facto, a historiografia, sobretudo da genealogia e da nobiliárquica em Portugal, e que me vou dispensar de ler os seus livros. No prelo e em preparação, e isso sim é uma boa notícia, porque é o futuro, tem já Famílias de Portugal, nobiliário de Jacinto Leitão Manso Lima, leitura, organização e índices, num total de 8 volumes, do qual está o primeiro já cá fora. Cartas de Brasão de Armas, o terceiro volume, e subsídios para o estudo da armaria portuguesa, selos heráldicos. Pertence à Real Academia Matritense de Heráldica e Genealogia, como na qualidade de correspondente estrangeiro, e é membro da Academia Internacional de Genealogia, também como académico correspondente. Nuno Borrego, é uma honra poder também ter hoje nesta tua casa. Bem-vindo. Obrigado.